Olá, gente. Eu sou o Luciano Moreno. Eu vou cantar aqui uma música do Eduardo Costa, que está estourando em todo o Brasil aí, que para mim é uma das melhores. Vamos lá. Pegue suas coisas, coloca na mala. Eu vou te esperar lá no sofá da sala. É hora de dizer adeus. Aguentei demais as suas ilusões, dizendo que me amava e tendo outras paixões por aí. Não me acostumei até só a metade, uma aqui comigo e a outra na saudade. Mas passou. Infelizmente o que começa vai ter fim. E você não foi o que eu sonhei pra mim. Vá viver a sua vida e me esquece, desaparece. Eu não quero mais me sujeitar a isso que eu me sujeitei, me doando tanto quanto eu me doei. E você não deu valor. Eu não quero mais ter que depender do amor de alguém que fala que me ama e não ama ninguém. Pode ir, me cansei, pronto, falei.